Gente, olha o que achamos! O que eu achei? Água, né? Em português bebendo água. Gente, eu tô muito cansada. E agora a gente vai mostrar o finalzinho do jardim. Exatamente. Porque a gente tá ficando sem bateria. Uhum. E é uma câmera grande, já acabou, estamos na segunda câmera. Não tá dando pra mostrar o jardim, é muito grande. Muito é lindo. Muito grande. E a gente queria mostrar as aventuras que a gente viveu nesse jardim, só que a câmera acabou a bateria. Então... Uma acabou e a outra tá finalizando. E a outra também já tá assim no final da vida. E Vitória, isso aqui? Então a gente vai tentar mostrar só mais um pouquinho do jardim. Exatamente. E é isso. Exato. E não deu pra filmar muito. Já. Gente, eu super recomendo. Muita foto. Super recomendo a vocês. Aqui o lago, né, Nanda? Exatamente, que é o lago. A gente andou tanto procurando esse lago. E o lago é isso. Profissional demais isso aqui. Anos de treinamento. Nós passamos tanto tempo procurando o lago e o lago é isso. Não, mas veio descer, né, Nanda? Ô, Fernanda, passou por três. Ali, Rondoninha tirando foto ali, ó. Povo de Rondônia tira foto ela lá. É diferente, ela dá óculos. Ó, oh, pé de óculos, que legal. Meu pai e Vitória foi pro lugar, não sei pra onde eles foram. Onde eles foram pra lá, não? Desapareceu. Perdemos, gente. Ah, meu filho, já perdemos eles várias vezes. Uli, onde eles vão? Vambora. Vamos voltar? Ah. Se você quer ver nossas fotos, mochila tá aqui. Arroba Fernanda e Vitória Oficial. Instagram. Gente, olha só o que a gente achou. Isso aqui eu não sei o que é, não. É uma casa. É, a gente tá aqui, ó. Onde é que a gente tá? Onde que nós estamos? Eu já tô perdida. A gente tava aqui. Agora a gente tá aqui. A gente veio pra cima, mãe. Ali, olha. Como que foi pra descer? Eu tava achando que eu tava aqui, olha. Mentira, já chegando, mentira, já no final. Mentira. E agora a gente vai pra aqui, que ali. Ou a gente vai pra aqui. Meu Deus, mãe. Lugar. Eu tô achando que... Gente, eu preciso voltar. Gente! Por quê? Meu Deus! A gente vai voltar. A gente vai ali, a gente vai aqui, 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 aqui. Vamos voltar aqui. Ou seja... E chegamos. Nossa! Mãe! Meu Deus! Gente, nós achávamos que nós já estávamos perto da saída, mas não. Nós estamos muito longe da saída. Tipo, o palácio estava aqui, a saída é aqui, nós estamos aqui. Nossa, tá... Gente, vocês não vão acreditar o que aconteceu. Vocês acharam que a gente estava perto da, da saída, né? Na saída. Olha só onde é que a gente está. Nossa, nós vamos ter que voltar. O palácio é aqui, a gente está para cima dele. Olha o palhaço. É aqui. A gente tá aqui. Nós tá indo aonde? A gente não, a gente tá indo pra cá, ó. Não, a gente veio pra cá. A gente veio retornar tudo isso e vir pra cá. Ih, tá vendo? Entrega o mapa pra gente, é a mesma coisa de não entregar nada, porque a gente não sabe olhar. Tô chocada. Eu já tava já. E agora? Mais perto. Aqui vai, vai, gente, eu acho que o vídeo só tá começando mesmo. Não, vou ter que finalizar, porque senão acaba a bateria, é perdidos na floresta do Palácio da Pena. Ô, Deolé, nós vamos ter que voltar. Nós tão longe, nós só tão afastando da saída. A gente só tá se afastando da saída. Olha aqui. Vai. O palácio é aqui. A saída é aqui, nós estamos aqui. Acabou, gente. Ai, meu Deus. Não. É isso, gente. Depois eu volto. Depois eu volto, porque eu não sei o que vai acontecer. Então depois eu volto pra falar. É só descer, não? Gente, é um pouco complicado, porque a gente parou pra pensar muito bem. E ali, tem um pouco. Ali é uma da parte dos castelos. Só que no mapa... Deixa claro que nós estamos acima do castelo. Então a gente tá meio confuso. A única coisa que a gente vai fazer é ir em direção ao castelo. E se a gente viu a cor amarela e o amarelo tem no castelo, a gente vai seguir aquela cor. Entendeu? É isso que a gente vai fazer. Não, é assim. Fernanda. Eu acho que nós vamos fazer um outro trajeto. Hã? O que você acha? Nós vamos fazer um outro trajeto. A gente vai fazer um outro trajeto? Olha lá, tá falando que o Palácio da Pena é pra lá. Olha lá, Palácio da Pena é pra cá. Não, mas a saída é aqui, ó. Yeah, mas a saída aqui tá certa. Contar 415 passos. Tá vendo, gente? São coisas assim que vale a pena o passeio, entende?
Olha o tamanho da pata dele. Ui! Oh, desabafa, querido. Ninguém te dá atenção. Essa água tá suja. Eu sei que a água tá suja. Palácio é antigo, minha filha. Desabafe. Oh, que linda. Parece tanto com você, mãe. Você acha? Eu acho. Parece que são irmãs. Olha, Vitória. Que lindo. Não, é grande. Vai picar sua mão. Vai picar, vai picar, vai picar. Não, não é jogar. Meu Deus, que gracinha. Olha lá, que lindo. Não tem medo. É, dá medo. Olha lá, a branca olho grande, já deixou no outro. Então, Eliel, conte pra gente. Eliel, conte pra gente o que você tá achando do passeio. Maravilha. Que dá pra dedo. Olha lá, filma fora. Olha lá. Mas o moreninho ele quer, mas o branco ele tá. Olha, ele tá com o moreno. Pai, o que, que você tá achando desse passeio? Ah, muito bom. O quê? Tá bom. Tá muito bom, é isso que ele tá achando desse passeio, gente. Gente, ali também tem um filhotinho. Olha, ali. O filhotinho. E parece que ali é a casinha deles, ali nessa caverna, não sei. Não, eles moram na água, né? Sei lá. Olha. Gente, aqui tem mais. Nós saímos ali e viemos pra cá. Ali tem mais. Olha. Ai, ai, ai. Esse lago. Lago bem sujo, né? Porque eles não devem trocar água. Então essa água deve estar aí até... desde o século, sei lá quanto. Cauã, como que foi o passeio pra você? Como foi que bom. Tem sido? Foi bom? Conheci várias coisas. Conheceu várias coisas. Eu gostei mais foi dos patinhos. Foi dos patinhos? Muito Cauã, e como que você ficou quando você soube que nós estávamos perdidos na mata? Ai, gente, olha que nem todo documentário é fácil de fazer, olha. As pessoas entram na nossa frente. É triste. Olha, ali também tem mais pato. Ô, Eliel, o que é aquilo dali? Tem uns que não são muito bons, esse não, esse é bom mesmo. A Torre do Babel. Segundo mapa, eu vou ter que ver de novo. Segundo mapa, você vai ter que ver o que é aquilo. Ai, ai. Olha os peixes que tem aqui. Mãe, é da sua família. É albino como você, olha. É pateira também. Aquilo dali é uma pateira? Mãe. Duas pateiras. Irmã da mãe. Quando eles criavam cisnes, era... patos, gansos, marrecos. Não, parteira. Aves para o consumo da rainha. Aves para o consumo da rainha. A só comia carne exótica, entendeu? Entendi. Gente, eu não aguento mais andar. Eu já andei demais, eu não aguento mais andar. Sabe? Pra todo lado que eu olho, eu vejo verde. Olha, é verde aqui? Mata aqui? É verde ali, até o lago é verde. De tão velho que é a água. É tudo verde. Nossa, e algo muito típico dos palácios aqui de Portugal é que todos vão ter jardim. É muito difícil achar um palácio que o rei não tem jardim, porque todos têm jardim. Por quê? Não sei, eles gostam de ter jardim na casa. E os jardins são imensos, imensos mesmo. Meninas, são mais 15 minutos pra gente conseguir ir na pra saída. A gente foi sete meses. Nossa. 7 meses. Não, você tava aí na vida. Tá difícil, não, gente. Não tava? Então tá. Ela tá grávida e ela é a mais forte desse grupo. Ah, a mais forte desse grupo. Tá todo mundo morrendo. E ela tá de pé até agora. Ô, gente, eu falo pra você, é floresta Amazônia, olha aqui. É só floresta. E é uma experiência única. Não é, meninas? Demais. Uma experiência única. Vale a pena. Vi se perder na floresta, sentir adrenalina. Vale a pena. Lugar que a gente foi? Quer contar, mãe, pro vídeo? Hã? Quer contar pro vídeo? Não, já contei. Ah, então tá bom. Tô cansada. A gente já não aguenta mais. A câmera acabou, pegamos outra câmera, não temos mais outra câmera. Outra câmera se essa acabar. Exatamente. Gente, se eu disser pra vocês que talvez nós subimos, nós perdemos de novo, vocês acreditariam? O que o moço falou? Não?
Vai reto, sobe que vocês vão chegar à saída e tal. 15 minutos andando. Só que eu olho pra placa e diz que nós estamos indo rente ao Palácio da Pena. E tinha naquela placa, eu já não tô conseguindo mais falar. Aquela placa tinha a palavra saída, mas a palavra saída tá tampada por uma fita cola. Então, tá tudo bem, a gente. Tô copiando a palavra do Mu. Cansado, tá todo mundo, ó. Cansada. Todo mundo cansado. Gente, e se for que a gente tá indo pro lugar errado? Não é possível, Tori. Vamos, olha. Você não para de temor. Não para. Não, aí eu vou salvar aqui, ó. Não para de ter morro, um outro morro. Finalmente chegamos no carro, chegamos. Gente, você é terrível, você não consegue andar o palácio todo em um dia. Todas as áreas, é muito grande, né, Tom? A hora daqui agora comendo, é muito grande. Muito grande, né? Não tem cabimento. Tinha lugares super interessantes, como a casinha lá da Duquesa. Sim. E que a gente não conseguiu ir porque é muito distante, é muito longe. E tipo, você só consegue ir pra lá através do ônibus, do autocarro, sabe? E eu acho que nessas regiões o ônibus e o autocarro não passam, porque são regiões estreitas. Então estreitas. É só a pé mesmo, gente. É, assim, bem difícil. Tem que ir muito cedo pra... acho que não vai... E mesmo assim, no cansaço, você não consegue, você se perde ali de tão grande que você é. Mas, acima de tudo, é um passeio maravilhoso, não é, Vitória? É. Um passeio imperdível, eu amei. Foi um dos meus melhores passeios que eu já fiz aqui em Portugal. E olha que a gente já conhece vários lugares aqui. Porque que realmente, além da história, ele é a relíquia, sabe? De tudo, tudo é lindo. É incrível, não é, Vitória? Então, se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal, está todo mundo muito acabado aqui, mas tá tudo bem. Acabado, tipo assim. Que Deus abençoe vocês e beijinhos, até o próximo vídeo. Tchau!